Luanga Meplay enviou. Internet baiânica. Um valendo 10 subs se você ganhar. N manjo MT distrete, mas acho que te dou um amor. Tá em qual servidor? Luan Gameplay? Tu joga Street Fighter, Luan Gameplay? Ah, para. Mete essa. Ó, Luan Gameplay, ó, Luan Gameplay. Entra aí, Luan. Caralho, o boneco do Luan. Aqui, vem aqui, Luan. Ih, ó, Luan Gameplay. Controle moderno com a mulherzinha. Deve estar treinando com o Ariel. Bom, vamos lá. Vamos entrar na primeira luta aqui, só pra eu esquentar, né? Quem quiser botar a cara aí, botar contra... E ó, esse merdinha aqui, ó. Pediram uma luta contra esse merdinha, vamos lá. Ó, lembrando que eu nem lembro mais como é que joga, hein, desde aquele que a gente jogou. Ah, o jogo tem 10 quadros. Isso é sub? Game. Toma, de Rory fraquinho. Ui, ui, ui. A Bugen. Merda, dei mole. Que golpe é esse dela que eu não tô vendo de onde vem? Que pega em mim. E ó, o Léo aqui, ó, Prime. Ih, botou essa mulherzinha que ninguém conhece, quer dizer que ele tá treinando pra caralho. Botou a mulherzinha que ninguém sabe quem é? Ah, é aquela, né? Vamos lá. Berlin 21 virou praia. Olha lá, defendendo a Bugen. Caralho, tá uma pia aqui, hein, Sub? Então defende essa banda aí. Que isso, cara? Que defesa é essa dela, cara? Que doido, hein? A Bugen. Ah, eu não sei fazer isso, cara. Isso tá me roubando, filha da puta. Humilhou. Só sei da voadora e banda. É, o Sub tá treinando. Pegou essa mulher aí, quer dizer que ele tá treinando há muito tempo. Aí, eu não sei nem fazer essa porra, como é que faz isso? Esses bonecos tem um monte de coisa que o Ryu não tem, que o Ryu é ultrapassado. Olha lá. Leozinho, passa amanhã, Leozinho. A experiência. Isso aqui é desde o Street Fighter 1, não é de agora. Mas tá bom, vou enfrentar esse merda aqui. Negão igual o meu. Pô, tá travando ainda, cara. Olha lá. Dois perdidos chutando vento. Luiz Sonza. Aí, Luiz Sonza é profissional, hein, galera. Cuidado pra não pegar ele aí, hein, na online, hein. Cuidado pra não pegar o Luiz Sonza aí na online, hein, galera. Ih, Lucarius? Lucarius?
Tava sentado no flipper aqui treinando com o Ariel? Sei lá que Locario sabe jogar essa porra? Na época, você não é da época do Locario, não, esse game. Não trocou nem o boneco, ele, ó. Tá com controle moderno. Ele deve estar com controle moderno. Ih, controle moderno! Aperta um botão da bug. Esse controle moderno é uma desgraça, né? Ih, caralho! Nem sabe como fez isso, ele. Com esse controle escroto. Toma esse abuso. Tu mudou, mas não é. Na hora do lobby, tem que apertar o quadrado, entrar no personagem e mudar. Aí, errei, cara. Troca aí o botão, Lucarius. Enquanto isso, deixa eu pegar Gerson Bengala. Deixa eu pegar Gerson Bengala. Qual é o melhor boneco do Street de todos que a galera joga assim, que é apelão? Eu jogava Mortal Kombat e tinha uns caras que não podia. Tinha umas paradas que não podia pegar o Nobre Saibot. Joga com Gaio, mas não sei jogar Gaio. Não sei jogar, fazer nada com Gaio. Não sei nem qual que bate com Gaio. Caralho, ele fudeu. Passa amanhã. Era o Gerson Bengala, era, tava no YouTube, Gerson Bengala. Tomou-lhe uma surra. Olha o Lucarius aí, voltou cheio de ódio. Caralho, sentou no meu colo, cara. Que porra é essa? Esse lobby tá uma foda. Ih, caralho, pegou Shaolin? Porra, Lucario, essa conexão da Bahia aí é uma foda, hein? Servidor da harmonia do samba. Olha lá, meu boneco não bate, cara. Ping da Bahia, Pingueira da Harmonia. Ué, a Shaolin, ela não usava uma calcinha? Tiraram, botaram ela de porra pet. Fugen! Como é que dá esse golpe? Toma, Lucario, já percebi que você não sabe defender banda. Shaolin é difícil. É, Shaolin é só pra quem sabe jogar. E Shaolin. China também, tinha muita gente que chamava ela de China. China, Shaolin, Zangief, Mr. Bison, Mike Bison. O nego inventava várias histórias. Bison matou o pai da Chun-Li, isso é verdade. Olha lá, ó. O golpe do Ryu derruba. Ah, pô, é uma foda. Esse é o Lucario? Não, né? Outro cara, né? Toma essa aí. Ai. A diferença do Ken pro Ryu é que o Rory busca. Já tinha ouvido essa? O Ken e o Rory busca. Tem que chamar o SMzinho pra fazer live com o Baltar. SMzinho joga Street? Não joga, não. Se eu jogar isso aqui com o SMzinho, não vou tomar conhecimento dele. Ah, ela tá no controle moderno, né? Só aperta só um botão. Ah, pô, travou na hora. É, o moderno é idiota, cara. O moderno é uma assistência que atrapalha. É do jovem moderno, dinâmico. Pô, não faz o menor sentido os caras botarem a porra de um controle idiota desse, cara. Controle moderno faz sentido pra quem nunca jogou jogo de luta. Pô, quem nunca jogou jogo de luta, pega o jogo de luta e joga, filha da puta. Caralho, nunca existiu essa porra antes. Aí o cara que daqui a pouco vai ter um jogo que vai ficar só apertando o botãozinho. Só um botão. Aí quem apertar mais rápido o botão ganha. Passa amanhã, pô. Pô, cara, eu não entendo porque o boneco não bate aqui. Hollywood, toma banda. Ué, toma esse contra-ataque. Toma banda. E ataque Tekugen. Banda. A Bugen.
soco. Hollywood. Caralho. Ai, é Dali Perfect. Passa amanhã, porra. Que eu jogo Street Fighter já, cara, há mais de 30 anos. Aí, ó. Ué, fui expulso da máquina de flipper? Ih, olha lá, Lucario, fui expulso da máquina de flipper. Vou ter que ficar esperando. Vou assistir a luta do Lucario, assistir o Lucario apanhando. Vamos lá. Ó, Lucario aí. Que porra é essa, maluco? Pô, o Guile é muito ruim, né? Sempre foi ruim o Guile. A gilete do Guile. Não tinha que ser pra baixo, pra cima e chute, tinha que ser a bulha. É difícil dar os golpes do Guile. E a Lucario de Guile, de Guile. Toma. Porra, Lucario, que conexão é essa, maluco? Olha lá, vai só no delay, filho da puta. Toma. Caralho, perdi pra Lucario, não acredito. Deixei, vai ter o terceiro. Perdi. Porra, mate, cara! Cara, não é possível. O que que é isso, cara? Que o boneco não bate. Pô, passa amanhã, Lucario. Que porra é essa, cara? Luan Gameplay enviou. Internet baiânica. Um valendo 10 subs se você ganhar. N manjo MT de estreite, mas acho que te dou um amor. Tá em qual servidor? Não entendi quem mandou mensagem. Luan Gameplay, tu joga Street Fighter, Luan Gameplay? Ah, para. Para, Luan. Mete essa. Ó o Luan Gameplay, ó o Luan Gameplay. Entra aí, Luan. Caralho, o boneco do Luan. Comes a new challenger. Caralho, pô, deu mole, Luan. Tem que entrar aí logo, entra na fila. Ih, Perfusta é Prime. Perfusta é sub. Cara, tirando uma pet. Passa amanhã, Perfusto. Vamos ver se agora é Luan Gameplay. Vamos aqui em cima, Luan. Vamos em algum livre aqui, ó. Aqui, vem aqui, Luan. É todo mundo é sub? A mulherada fica se esfregando no meu negão aqui, ó. Ih, esse negão não. Sai fora, negão. Qual é essa? Coxando meu boneco. Ih, olha o Luan Gameplay. Controle moderno com a mulherzinha. Deve estar treinando com o Ariel. Que porra é essa? Você é um homem ou uma mulher? Opa, desculpa, Twitch. Eu não queria. Não foi minha intenção, Twitch. Não foi, me perdoa. Caralho, Luan. O que é isso aqui, Luan? Esse golpe novo que eu não sei dar. Toma chore. Porra! Ah, eu não sei bater com uma barrinha. Porra, ficou parado, filha da puta. Luan, passa amanhã. Você é até habilidoso, mas você não tem experiência. Haluken. Ah, isso daí é foda, isso aí eu não sei dar. Se aproveita de mim. Me defendeu. Okay.
essa, cara? Toma, Luan. Passa amanhã, Luan. Você é até habilidoso, sabe fazer esse negocinho, mas você não tem experiência. Falta experiência, Luan. Já clipa aí, ó. Baltar humilha Luan Gameplay. É a minha essência humilhar as pessoas na porrada. Na porrada eu não tenho limite. Só um poderzinho. Ih, pagou a aposta, Luan. Caralho, valeu, cara. O Luan bota lá no canal dele assim: galera, acabei de perder a aposta pro Baltar. Aí nego vai e paga. Ai, ele mole. Toma, Libilbo. Amanhã você me vence. Tá chocado com a minha performance? Ih, caralho. Olha o Luan dando mini-taxi. Caralho, o Luan meteu logo um macacão, mano. Vamos lá, senhor Bengala. Caralho. Vai lá, cara. Tentei o botão 32 vezes e ele não bateu. Ai, meu Deus do céu. Que porra de jogo é esse? Ih, caralho, o negão tá mamando meu boneco. Que porra é essa, cara? Merda é essa, maluco? Sai fora, negão. Se esbaldando na mamba negra.